Salve meu cria, seja bem-vindo mais um videozinho de qualidade aqui no meu canal do YouTube, né, mano? Hoje a gente tá aqui pra jogar um jogo que fez muito sucesso aí. Lembro se vocês lembram, não lembro se vocês lembram desse jogo. É aquele da cobrinha, onde você tem que comer nas comidas e você vai ficando maior, você pode matar os outros. É, hoje eu vim jogar esse jogo aqui, matar a saudade de jogar esse jogo aqui. Jogo que todo mundo praticamente jogou aí, né, cara? Pelo celular, pelo computador. Eita, cliquei algum trem. Não, Mané Santander. Jogo praticamente que todo mundo jogou aí, né, cara? Pelo celular, pelo computador. E hoje eu vim mostrar minhas habilidades pra vocês aqui, né, mano? Aqui, ó. Já começamos, família. Se liga, aí ó, já tem uma cobrona aqui do lado. Qual que é a minha estratégia? Minha estratégia é ficar do lado das cobras grandes, tá ligado? Que aí se ela morrer, eu pego tudo que ela tem, porque eu sou desses, traíra mesmo. Então eu vou ficar sempre aqui, ó, só comendo aqui, ó, de pertinho. Se ela ir pro saco, mano, já era, pego tudo, ó. Pensou ela morre aqui? Rapaz, ia ser doideira, hein? Ia ser doideira, vou ficar rodeando aqui, ó. Que vai ser a sorte, tá, meu favor, ela vai pro saco. Mas... tem ponto demais, hein? Esse aqui tem ponto demais. Ali em cima, se vocês parar pra ver, cara, tem um ranking. Tá vendo ali o ranking? Tem um rankingzinho. E ó, se eu apertar espaço, tipo assim, eu corro rápido lá, ó. Tá vendo? Eu corro rápido. Bem aqui, ó. Perto dessas duas cobras aqui. Que se uma ir pro saco, cara, tem outra não, já era. Ixi, o tanto de ponto que ela deixou, coisa boa. Ó. Ô, rapaz, trem bom demais. Pegar tudo. Isso aí, a cobra do Brasil aqui. Ela vai comendo, mano. Ela vai comendo até. E a duas do Brasil é só uma só. Ih, tem outro laranjado aqui, rapaz. O povo tá grande aqui demais, hein? É doido, rapaz. Até vergonha. O pequenininho desse aqui perto desses caras aí. Tentar entrar por aqui. Ver o que eu acho de bom. Ah, Ave Maria. Mas não é se intimida fácil, não, né, mano? Nós vai indo. Nós tá pequeno agora, mas nós vai. Tá grande ainda. Ali, ó. A gente é o. É a gente no ranking. A gente tá no número 206. Tá vendo lá? Agora vamos para 204. Imagina quem é esse que tá em primeiro aí, mano. Rapaz, é uma treta. Lasqueira. Fica perto desse cara, não. Que parece que eles não querem morrer, uai. Morrer. Ó, saiu daqui. Vou pegar todos os trem dele. Que ele deixou, né? Quem lembra? Quem já jogou esse jogo aí, mano? Deixa nos comentários aí se você já jogou esse jogo aqui. Jogo massa, pô. Da hora passar o tempo aí. Ó, peguei um vez dois aqui, mano. Esse vez dois, tudo que eu pego, ele me dá em dobro de ponto. Se eu não me engano, tem até o vez 10 aqui. Vez 10 é bom, pô, bom demais. Ó, a moedinha ali. Moedinha é bom. Você compra as coisas com as moedinhas. Até agora eu não vi um do meu tamanho, velho. Opa! Acabou de passar. Só porque eu falei que eu não tinha visto nenhum do meu tamanho. Acabou de passar um. Nossa, eu matei um grandão, rapaz. Coisa boa, rapaz. Ó. Se liga, maluco. Se liga. Eita, nós. Vez 5, vez 2. Aí, ó. Aproveitei a oportunidade. Já fui pro rank 117, olha lá, ó, 116. Assim, cara, pode dar mole não. Você tem que abraçar as oportunidades mesmo. Rapaz do céu, coisa boa, mano. Agora eu vou ver se eu ganho um espaço aqui, né? Aqui, e rodeando assim, ó, pra ganhar um espaço. Ó, outra cobra ali do meu lado, ó. Outra cobrinha ali, ó. Essas cobrinhas que é perigoso. Outra, o cara querendo tretar comigo aqui, ó. Olha, aí, ó, meu, minha cauda aqui, ó. Caminha rodeando. Acho que aí já garanto minha segurança mesmo. Falei pra vocês, cara, vocês têm que ir na calma. Se não for na calma, não vai. Tem que ir na calma. Ainda vou ficar gigantão, você vai ver. Ó, o cara quer tretar aqui, ó, com a laranjada. É esse aí, morrer. Ah, treta lá pra você ver. O cara tá tretando aqui, ó. Briga de gente grande aqui, rapaziada, ó. É ele. Quero que se matem. Bom, vai ser pra mim mesmo. E eu pegando os pontos aqui, ó. Vou andar próximo os caras aqui. Eu não sou besta, né? Tretando. Ó, a cobrinha ali. Essas cobrinhas. Olha lá, outra no meio lá, ó. Nossa, só cobra chata. Aí, ó. Nossa, quase que eu me. Ó, já veio uma suicida aqui. Já ia me botar pro saco, mano. Doido. Ih, tá o tamanho dessa outra aqui, rapaz. Coisa boa, maluco. Ó, grandona. Pequenininha quase me mata, velho. Voa. Mas nós não dá mole, não, mano. Rapaz, eu tô de ponta ali. É da azul. Ah, outro tá pegando. Que merda, hein? Ai, meu Deus do céu, quase que eu morro, rapaz. Quase que eu morro, feio aqui agora. Aí, azul morreu pra laranjada aí, ó. Maria. Essa laranjada aí é grande, hein, velho. Nossa, grande demais, mano. Tá trembão. Olha só. Eu aproveitei um bocadinho. Mas pequenininha tem que morrer também. Não vai ficar rodeando aqui em cima de mim, ó. Ó, as pequenininhas tudo ficando grande, ó. Outra grandona aqui. É doido, ó. Já tomo no rank 92, rapaziada. Olha o cara que é do. Achei que ia querer dobrar em mim. Eu vou ir ganhando um espacinho aqui assim, ó. Pra mim não ter risco de ficar apertado, né? Ai, ai, ai. Nossa.
Que isso, rapaz? Suicida mesmo? Opa, coisa boa, pivete. Ó, isso aí, mano. Já pulamos pra 87 no rank. Pensa usando um vez 10 ali, é fofai. Dá mole não, rapaziada. Pode dar mole não. Ó, grandona ali, ó. E quanto maior vai ficando, cara, pior, mais pior vai piorando. Pior vai piorando mesmo. Porque essa pequenininha vai ficar doidinho pra te matar, entendeu? E será que ela tá rodeando em mim, rapaz? Um brinde. Tem que as pequenininhas tá lá, ó. Tamanho dessa outra aí, velho. Ela deve tá lá no top 10. Nada, nada. Ó, a outra grandona ali, rapaziada. Cê é louco, hein? E eu vou ganhando espaço aqui, assim, ó. Quase dá merda aqui na situação, rapaziada. Na calma a gente vai indo, ó. Bem na calma, nada de pressa. Ó, tem uma ali que já morreu dentro de mim, ó. Coisa boa. Tamo top 85. Ó, vez 10 ali, rapaziada. Vez 2. Ih, trem bom, hein? Agora quer ser bom eu pegar uma grandona que morreu. Vou ver se uma aqui agora é ser bom, hein? Nossa, que isso. Ó, a outra tretando aí, ó. Deixa eu tretar. Só a gente continuar do jeitinho que a gente começou, rapaz. Ó, a grandona ali. É doida, é? Calma. Pressa, sem pressa. Opa! Teve alguém que morreu ali, ó. Ih, rapaz, não aproveitei foi nada na situação. Opa! Trem bom. Pode morrer mais aí, rapaz. Eu não digo não, pode morrer. Parece do Brasil tá mó cota aí na situação já, né? Imagina só, se tá desse tamanho, aí tu vai e morre. Rapaz, aí você é chato demais, hein? Ó, quase faço merda. Tragou no drift que eu tive que fazer ali? É drift, rapaz. Foi drift. Isso aí daquela situação ali é drift. Ah, calma, já tô no top 88. É, tá um ano pra trás, creio que aí. Parece que tá tretando ali, ó. Do Brasil, mais uma ali do Japão. Pera aí que se lasca. E o do Brasil tá perdendo espaço, e eu vou ganhando espaço dela, deixando ela menorzinha, entendeu? Ela não tem pra onde correr. Ó, outra ali ganhando espaço também. E assim vai indo, rapaziada. Ó, a grandona aqui, maluco. Quase que eu bato de frente com ela. Aqui não, hein? Aqui não. Na calma, guri. É, tranquilão. Que esse do Brasil ainda vai pro saco aí. Tô ligado que vai, hein? Vai pro saco ainda. Ô, oh, coisa boa. Falei pra vocês, olha só, tem bom. Vez 5, rapaziada. Vez 5. Peguei o vez 5 na melhor hora. Olha só o tanto que a gente gordou. Vamos até mais gordo. Na calma novamente. Falei pra vocês, tem que ir na calma. Se não for na calma, né? Não vai, né? Pegando um espaço aqui, outro espaço ali. Tem uma cobrona aqui que... Rapaz, será que o do Brasil morreu? Acho que foi a do Brasil que foi pro saco, hein? Ih, rapaz, foi a do Brasil mesmo. A do Brasil que lascou tudo. Azar é dele, né não? Nós tá aqui de boa e vamos permanecer de boa. Pô, será que eu tô sentindo uma leve pressão que esse daqui do meu lado deve tá me fechando? Deve tá. Mas não se intimida não, né, meu patrão? Deixa ele ficar achando que ele é o playboy. Playboy é que é nós. Eita, nós quase batemos de frente de novo. Ih, ele tá me fechando mesmo, rapaz. O problema é dele. Aí vem outro, fecha ele. Não vou deixar não, não posso deixar não. Vou durar aqui assim, já bem próximo a outra mesmo. Pra ele não ter risco de fechar, né, mano? Ó, tem uma roxona azul aqui do lado. É doido, é? É doido. Tomo top 55. Será que nós chega a top 1? Nossa, ia ser bom demais, já pensou? Vou continuar na calma aqui até a gente chegar a top 1. Aí a grandona aí, ó. Ela quer tretar comigo, ela fica rodeando, pensando se vai, se não vai. Tem que dar um jeito de sair daqui. Esses aqui tá tretinha com nós já. Vou ganhando espaço aqui em cima, ó. Se liga, ganhando espaço aqui em cima. Naquela tela, sem pressa. Ganhando espaçozinho ali também. Ó, de boa. Entendeu? Eles com a pressa deles pra lá, né? Vai tranquilo. Perto também, pra ver se não parece outra cobra muito louca ali. Passa na nossa frente. Ó, a pequenininha ali. Você é louco? Ó, quer tretar? Maluco, ele tá vindo, ó. Tá vindo do outro lado lá. Pode dar mole pra esse cara não, rapaz. Puta. Ó, ele quer entrar. Ele quer entrar. Não vai tirar não. Ó, ó, deixa ele. Afobadão. Afobado assim que se lasca, tá ligado? Opa, quase a gente trisca. Não, não devia triscar. O outro tá preso ali dentro da grandona já. É, tá ficando pequeno aqui, hein. Ih, rapaz, tem uma cobra dentro de mim? Você é doido, é? Tem uma cobra dentro da minha cobra, mano. Mas cuidado com esses pequenininhos aí, ó. Que eles entram lá dentro, rapaz. Eu acho que tem uma cobra dentro de mim, mano. Bem pequenininha aí, ó. Essas pequenininhas aí que é um perigo. Ih, ela já me viu, rapaz. Já me viu. Olha lá, ó. Falei pra você, essas pequenininhas que é um perigo, rapaz. Deixa ali pra frente. Ih, será que essas grandonas tá tretando, velho? E outra pequenininha ali. Ô, cara, tô começando a ficar nervoso, hein? Coisa boa, maluco. Pegando tudo mesmo. Ó, outro tá aproveitando pra tentar me passar, ó. Vai morrer? Vai morrer? Rapaz, falando pra vocês, ó. Mas nós temos que pegar a calma aqui agora. Pode ir na afobação também, senão não é esse lado. Na calma, né? A gente começou, ó.
Se liga o tamanho do pai aqui. Cara, essa cobrinha aqui ainda vai me lascar, mano. Tô até vendo. Top 25, rapaziada. Quem diria, hein? Quem diria? Mas vamos permanecendo aqui na calma, ó. Tem um tá crescendo, sem dó, rapaz. Aparecendo novas cobras aqui próximo a gente, tá vendo? Ó, coisa boa, maluco. Eu vou me juntar aqui comigo mesmo, ó. Tem espaço, que nem eu comecei. Tá uma confusão no meu corpo pra todo lado. Nem eu tô entendendo. Vamos lá, calma. Top 22. 22 é o número da sorte, minha data de nascimento. Ó, pequenininha ali, rapaz. É, doida. Pequenininha daquele tamanho ali. Deve dar um trabalho a nós. Não tá ligado. Ó, top 21. Aproveitando a oportunidade. Cobra do lado é super perigoso, hein, mano. Ó, essa pequenininha ali. Como que ela saiu dentro de mim? É, rapaz, as grandonas tá perto de mim, tá tudo indo pro saco. E top 20, maluco. Top 20, prosseguindo na caminhada. Ó, a do Japão. Lá vem ela. Ah, não, mano. Já vem esses caras querendo pagar de suicida. Ó, a verdinha. Vai pro saco, tio. Vai morrer. Vai morrer. Pior que não, mano. É, o treta ali tá grande, hein. Treta ali tá grande, rapaz. Olha lá, verdinha, nossa, mano, aquele tal de Mikael ali, ô, rapaz, vai dar um trabalho pra nós ainda, você vai ver. A gente vai prosseguindo, tentando ganhar espaço aqui, ainda mole. Ó, coisa boa, rapaz. Ó, já vamos prender uma aqui, se liga, como nós é brabo na situação. Vamos conseguir não, bora voltar, rapaz. E a cobra me torceu tudo aqui, ó, a cobra tudo entrou em cima de mim, rapaz. Entrou dentro, tem que rearrumar meu espaço aqui. Já falta até agora aí na treta, né? Top 15, rapaziada. Coisa boa, maluco. Coisa boa demais. Top 15. Lá, mano. Aí não para. Rapaz. Tô vendo que aquela verde ali vai me dar trabalho. Aquela pequenininha ali do lado esquerdo. Trenzão bom, rapaz. Se lascou. Essa roxa aí tá querendo tretar, hein, mano. Deixa ela. Nada pra ela não. Morreu. Ih, rapaz, tô dando maior confusão aqui dentro de mim mesmo, lá. Ai, ai. Coisa boa, maluco. Quase que eu faço merda, rapaz. Como que eu fiz isso, eu não sei, mas eu fiz, hein. Mas eu fiz. Quero tirar essa verde da jogada aí, que eu não tô mais aguentando essa cobra me enchendo o saco, não. Para com isso. Ó, as pequenininhas ali. Não trabalho. Rapaz, top 14. Trem bom demais. Trem bom. Hoje nós tá matador, hein, mano. Deixa pra verdinha ali. Vai lá, pega lá. Aproveita que eu tô de boa, mano. Pega tudo não, tchau pra mim também. Embora, né? Top 15 ainda, maluco. Outra do Brasil aqui. Enchendo o saco. Vamos ganhando espaço aqui, ó. Na cautela. Sem pressa, né? Aí, ó. Essa verde ainda vai dar trabalho pra nós, que nós soltou ela. Trabalha ainda. Fica vendo. Vai vendo. Olha o cara querendo tretar aqui, maluco. Deixa ele vir. Ih, o bestão. Vai correr pra onde agora? Ó, tretando lá. Hoje eu vi. Ó, tamanho dessa do Brasil. O Brasil tá grande já, hein, rapaziada. Treta feia aqui, hein. A do Brasil tá dando volta. Opa! Achou que ia me matar, né, maluco? Achou. Matar eu não. É, rapaziada. Top 16, em vez de baixar, não tá cheio de diminuindo, tá subindo no ranking. Tá tamanho disso daí, rapaz. Grande, hein, filho. Grande. Calma, na calma, na calma, na calma, na calma. Me diria, hein, ladrão. Nós ia estar nessa situação aqui, hein. Ó, trem bom demais. Ó, as duas pequenininhas tretando aí, ó. Eita, ó. Olé. Só capa. Ó, as pequenininhas dando trabalho pra mim, rapaz. Soltar essa laranjada aqui dentro de mim, que eu não quero mais esses trenzinhos não, que tá dando trabalho. Você deve estar perguntando como que elas aparecem dentro de mim, né? Porque como eu tô fazendo um redondo, fica um espaço muito grande ali dentro. Aí quando ela já começa ali dentro de mim, entendeu? Tem que expulsar elas fora, não acaba dando trabalho pra mim, entendeu? Aproveitar aqui um pouquinho também, né? Agora só as pequenininhas tá aproveitando, que trem que é esse? Aí, ó, aproveitando bem também, ficamos pra trás não, já subimos pra top 12. Agora isso aqui engordou bastante, hein? Não era nada, calma, que não vai chegar top 1 ainda na situação. Top 1, entendeu? Só seguir o nosso percurso normalmente. Já é? Ih, veio tirar, eu tô colocando pra dentro de novo, que trem que é esse? Ah, não, vai dar trabalho mesmo, rapaz. Cega aí. Top 12, rapaziada. Top 12. Bom demais. Vamos na cautela novamente, meu truta. Vou colocar pra fora aquela pequenininha ali. Quero nem adivinhar essas Eita! Demorou, mas nossa hora chegou, hein? Quantos pontos tem aqui? 2.311.886. Coisa boa. É, faturamos 206 moedas. E vou lá, mano. Vou lá. O vídeo é esse. Foi o lugar mais longe que consegui chegar, hein? E é isso, mano. Só vim aí pra matar uma saudade mesmo desse jogo aí da hora.
Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. Tamo junto, né, mano? Comenta aí qual que é o maior rank que você já chegou pra nós aí. Comenta aí.